Olha lá. Então você deixou aquele um que não são Cosme e Damião, que sobrou 4, 5 dias na tua casa. Então depois esse que sobrou, você vai levar no jardim e deixar ali. Certo? Não se esqueça nunca de deixar um sempre um merenguinho para São Cosme e Damião, quem faz para as crianças, quem faz para o teu filho adolescente, o filho com bebida, com álcool, com droga. Também aí o São Câmpio e São Arcalaida, que está em Pontevedra, que eu sou muito devota deles também, embora muita gente que vai buscar coisas impossíveis e pedir para o sacerdote em nome de outras pessoas, ou em meu nome, falando por aí tonterias. Olha, o sacerdote solamente reza, não faz milagres. Você que tem que rezar. É você que tem que mudar, você que tem que saber o que é que você quer da tua vida. Certo? Andar de trás das pessoas, andar buscando sacerdote, buscar espírita, buscar isso, fazer isso, julgar e criticar e mentir, isso não vale. Digo de coração, por favor. Porque aí muita gente hoje em dia sofrendo por calúnias e sofrendo a vida e a enfermidade mental que está passando na vida por culpa da língua e do veneno da mente e do coração da pessoa. As pessoas maiores de idade não vão mudar. Nós sim, os jovens, é que temos que mudar. Há que ter respeito, mas até certo ponto, respeito pela pessoa. Tá? A religião é uma coisa que a gente não deve discutir. É, na nossa religião, a gente fala tá? Religião para liberdade, liberdade para religião. Cada qual com fé, com amor, com verdade, com respeito, não matando, não ofendendo, não fazendo dano ao próximo, isso é um direito que cada pessoa deve ter. Aí está a religião verdadeira: respeitar, não roubar, não matar, não enganar e não mentir. Desculpem, nesse vídeo eu sou muito sincera para vocês. Nós devemos acreditar em todos nossos santos, naquilo, no santo poder da oração tua e da fé, move montanhas. Mas você tem que ter um coração limpo, minha amiga. E meu amigo, de nada serve você fazer 1.000 rituais, andar na internet, 1.000 vídeos, andar de trás, 1.000 igrejas, 1.000 sacerdotes, buscar isso, buscar aquilo. A tua cabeça é uma só em Deus. Deus é só um em todas as religiões. E Deus, pelo que eu sei, é Olorum, não permite certos trâmites. Bah? Veja bem, muita paz da Orixá, do Orixá, de Olorum, de Oxalá. De todos os Sãos Cosme, de todos os Erês, que Oxum, minha mãe, vos guie, vos ilumine, que Ansã possa compartilhar com vós outros, Santa Bárbara e Ansã, possa dar a paz e alegria em vossa vida. Aprendam, por favor, a rezar um Padre Nosso, uma Ave Maria e uma Salve Rainha depois de cada trabalho. Muito axé, muita paz, que vossos negócios possam prosperar, que vossa vida possa andar, mas peço encarecidamente, estamos em semana de conflitos na vida espiritual nossa, na minha religião também há, hein? E há dificuldades. É, nós pedimos para rezar uns pelos outros, papas, sacerdotes, espíritas, todos estamos rezando pela paz no mundo, pela paz para a tua vida, pela prosperidade e pela saúde para cada um de nós outros. Queremos o melhor sempre. Queira sempre o melhor para ti e para o teu próprio inimigo. Ao inimigo, a gente reza para ele, meu irmão. Axé da Mamãe Oxum, que você possa entender no fundo do teu coração que estamos para cumprir uma missão nessa terra e que temos que todos nos levar bem uns com os outros. Paz dos Erês, paz de Oxum. Paz da Virgem de Fátima, porque todos sabem que eu sou muito devota de los santos. Muito axé.